Bom, galera, estamos aqui com um vídeo pra vocês de Ender Games junto com o Patrux. Oi, Patrux! Oi! A gente tá no mapa deserto, né? Temos um deserto. Eu acho que eu vou pro deserto, Patrux. Eu não vou pro bioma normal, não. Porque o nome do mapa é deserto, então acho que dá mais sorte. Então você quer explicar como que é o minigame pro povo em geral aqui? Ah, é tipo assim, tem uns baús que fica spawnando aleatório, você pega as coisas aleatórias que caem no baú aleatório. Aí você vai trocar de lugar com uma pessoa aleatória, enfim. Opa, uma cenoura. Vai, vamos embora. Eu vou pular pro deserto aqui, ó. Pro deserto aqui, ó. Pulei. Então vai, pode explicar direito. Ali tem um negócio do deserto, ó, Patrux. Ah, não quero explicar de novo. Não, tem um negócio do deserto aqui, ó. Vai explicando. Oh, meu Deus, por que eu tenho certeza que vai ter uma parede ali? Por que eu tenho certeza que não vai ter? Porque tem um cara ali. Então vamos matá-lo com toda a morte, morrida de sofrimento, dor e caos. Eu vou pisar na TNT tudo, só pra ele não pegar o negócio. Você vai morrer. Não, nada. Ó, fica focando nele que vai acabar o período, filho da polícia! Patrick, a gente tem um problema. A gente tá num buraco escuro com um cara no escuro. Pronto, tem luz agora. Ele tem um diamante, eu tenho um diamante. Então significa que a gente pode matar ele. Eu tenho um isqueiro, hein? Você só... Não, não, atrapalha ele, atrapalha ele. Não deixa ele subir. Como que a gente vai atrapalhar ele? Meu Deus do céu, não tenho bloco. Se fudeu. Meu Deus, vai acabar o tempo, acabou o tempo. Mata ele. Ele caiu. E caiu um cara em cima de mim enquanto ele caía. Matei. Boa, matei ele. Patrick, você pode vir? Eu morri. Agora eu tô com medo, porque tem um agora time. Agora você chora. Tem um time em cima de mim. Tem, eles que me mataram. Tem um time em cima de mim. A pior ideia que você teve foi vir pro deserto. Eu só queria dizer isso em voz alta. Eu vou me esconder no buraquinho. Me escondi. Eu acho que eles nem sabem que eu tô aqui. Você tá me olhando, Patrux? Tô. Tá me olhando? Eu preso aqui, mas tô. Olha só. Então olha só, eles não me viram. Eles tamparam a saída. Só que aí que tá, esse aqui é o Ender Games, Patrux. Oh. Ah, Leviosa. Leviosa. Você entendeu agora? Entendi. Ainda bem que você... Ele tá AFK, mano, é só subir e matar. Ele tá dropando itens. Não, ele tá literalmente AFK. Pronto, agora ele tá se mexendo. Olha só, temos velocidade. Ele tá com arco e flecha olhando no buraquinho. Ai, que nojenta. O cara morreu aqui do meu lado, você viu? Não, eu tô vendo o cara que tá te campando. Onde? Em cima da pirâmide. Mas eu não tô aqui mais. Não, você trocou de lugar? Já. Você não me avisou. Eu falei, opa! Ah, sabe, porque opa significa muita coisa, né? No meu vocabulário significa. Ah, então tá. Olha só, eu fui pra um local muito bom. Tem um carinha em cima de uma árvore. Ah não, é um fantasma, esquece. Ah, tá. Tem um monte de item dropado perto de você. Eu já peguei aqueles itens ali. Então olha só, o que eu posso fazer? Eu posso fazer uma espada de diamante. Faça. Galera, eu fiquei agora com o cu assim, ó. Sabe como? Preso. Gostoso? Demais. É porque você fez... Ah, tá. Ou era babado ou era gostoso. Eu acho que era babado, hein? Que nojo. Você deixa eu fazer isso? Não. Então tá. Bugou o bloco. Mas tudo bem. Agora eu tô mais equipada, tô mais legal. Não, legal você nunca tá, né? Vamos ser sinceros aqui nessa brincadeira. Eu pensei que você gostava de mim. Não. Nossa. Só falo com você pelo público. Caraca! Não, a casa caiu aí, ó, galera. Nossa. Casa caiu, fazer o quê, né? Mas tudo bem, tem alguém aqui por perto? Não, é isso que eu tô procurando, não tem ninguém. Provavelmente eu vou me ferrar. Eu vou ver onde as outras pessoas estão. Tem um cara naquele buraco que você tava. Tem dois caras tirando X1 no deserto com você. Eu acho que você se ferrou. Acho que foi meio instantâneo, né? Mas tudo bem. Galera, vamos para a segunda partida. Porque é triste, eu gostei dessa. Bom, galera, voltamos aqui na partida. Estamos na qual não? Segunda partida, né, Patrux? Vai, vamos pro nosso em pegar itens. Se você tivesse deixado eu pegar os itens, o que aconteceu? Eu ia pegar diamante, entendeu? Ia nada, você é ruim, mano. Tinha um baú de diamante com um baú de diamante. Tudo que você pega é AIDS. Caraca. Nossa, galera. Ah, eu fui pegar o baú de spawnou, velho. A vida não é justa. Ui. Aí, ó, peguei diamante. Não peguei não, porque tem um corno pegando meu baú. Fui eu. É um case, o corno tá pegando então, meu baú. Então, pega madeira rápido que eu tô com 4 diamantes. Então você pega madeira aí, vai. Vai, tô pegando. Com a mão.
por favor. Não, obrigado. Bater em conjunto é sempre melhor. Não, mas é mesmo, eu não tô zoando. Vai, faz aí o baú, rápido. Ah, pegar três, né? Porque três é zica. Vai, faz. Chupi, chupi, chupi. Aí você me dá stick também, porque faz bem. É, quer que eu te dou meu cu também, cara? Também nossa. Quero, também quero, se puder. Caraca, eu não estou reclamando. Isso? Totalmente desnecessário. Eu não estou reclamando, né? Mas tudo bem. Cadê? Pega aí, tá aí no chão. Beleza, dá pra gente fazer duas espadas, que é o que a gente precisa. Eu tenho carvão e peixe, toma, dá pra fazer aí. Nada. Eu tenho uma pérola que dá pra fugir, então. Vem, Patrux. Ó, oh, tem um cara aqui perto, tem um cara aqui perto. Vai acabar o tempo. Mata aquele cara. Vai, vai, vai. Mata aquela menina. Mata o nome aquela dele é Shuriken, o que é? Winner Ken, Winner Jane, Winner Ben. Tô indo, hein? Tô indo. Eu tô atrás do cara aqui, ó. Ah, eu não vou morrer pra Naruto. Meu Deus, eu morri com um hit. O quê? Não acredito. Caraca, ela tá com o kit Kadze. Eu não falo alemão. Meu Deus, eu não tô vendo essa menina! Eu não falo alemão, mas eu acho que isso significa invisível. Morreu? Quando Urdevon significa que você foi morta? Aprendendo alemão, galera. Meu, você viu o jeito que a menina se moveu? Parecia uma lagartixa. Epilepsia. Você viu o jeito que ela me matou? Não, eu não vi ela, essa é a questão. Vai, outra. Eu tô com... Bom, galera, voltamos na terceira partida, por quê? Porque as duas últimas foram o quê? Uma bosta. Que a Mooncase é uma bosta. Mooncase não é uma bosta, não, tá? Eu tô te vendo, vai, pula. Pula, Patrux. Pula comigo, Patrux. De costas para a sorte. Welcome to the jungle. Meu Deus. Vou ficar seguindo esse cara aqui, ó, vai. Eu não tô te vendo. Eu tô aqui numa árvore. Qual das? Aí, porque ó. Tem muitas. Aí, tá, vamos, vem comigo, Moon. Vem comigo. Não me disse caverna, que você pegou kit caverna, é, caverna é GG, caverna não, é GG. Não, aí você pega uma caverna e o que acontece? Você se teletransporta, eu fico dentro da caverna sem equipamento. O que acontece, Patrux? Me diz. Ah, você se ferra. É, tomara que eu me teletransporte primeiro, só pra você sentir o poder da Mooncase. O poder da Mooncase, ela respira e você fica sem ar. Caraca. Caraca, Patrux é meio brabo, né, galera? Patrux não era assim, ele mudou. Eu tô explorando a caverninha aqui, porque vai que aparece alguma coisa. Não vai aparecer baú dentro da caverna, Patrux. Não, eu tô tentando achar uma passagem. Não sei por que a gente veio pra dentro da caverna. Não, porque caverna é divertido, né, velho? Por que você não estaria dentro de uma caverna? Porque eu queria sobreviver. Exato, Bear Grylls sobrevive dentro da caverna. Ah, tem um, a gente pode pescar, ó. Eu tô perdido. Você tá vendo isso? Calma, calma. Cava pra baixo. Você tá ouvindo? Não. Mina abandonada. Meu Deus. Mina abandonada significa que pode ter diamante, Patrux. Tô cavando, tô cavando. Desculpa, fui eu. Piranha? Não, piranha é peixe. É mina abandonada aqui embaixo. Que mal, hein? É, não vai dar certo não, porque a gente não tem picareta. Foi ter, a gente também não tem madeira. Por quê? Porque alguém inventou de vir pra mina. Quer ver quem a gente vai ganhar ainda por cima? Duvido. Eu duvido, aposto que eu vou morrer quando você se teletransportar. Eu vou chegar na mina abandonada, relaxa que eu vou achar ela. Na marra. Sem precisar de picareta? Sem precisar de picareta. Aposto 5 conto. Só 5? 10! Você vai morrer agora. Alguém teleportou. Você vai morrer agora. Você vai morrer agora. O cara teleportou. O cara teleportou. O cara teleportou. Fuck you. Fuck you. Morreu? Fuck you. Fuck you. Fuck you. Eu taquei ele na teia de aranha e tô batendo nele. Ah, eu teletransportei bem na hora que eu ia matar ele. Ah, eu odeio esse jogo. Eu tô viva. Meu Deus, tem uma Dynamite lá. Ah, calma, eu tô viva, eu tô muito feliz aqui com a minha vida, por sinal. Vou até pegar madeira, bem de boinha aqui. Pelo menos a gente saiu daquela mina desgracenta. A gente jogou duas pessoas naquela mina desgracenta, tem que pensar assim. A gente encurralou duas pessoas pra se matarem. Exato, a gente estragou o jogo de duas pessoas. Agora o que a gente faz? A gente ganha. Aí, ó, já achei um monte de drop aqui no chão de algum babaca que foi fuzilado vivo, entendeu? Tipo o brasileiro que leva droga pra Tailândia. Tailândia? Por que tem que ser Tailândia? Porque você não viu essa notícia? Você não assiste mais notícias? Você não vê Cadê jornal? O ferro que eu peguei, não. O ferro que eu peguei sumiu, Patrux. Então você está ferrada! Não, eu estou ferrada porque eu não tenho ferro. Se eu tivesse ferro, eu estava ferrada.
Podia não estragar a minha piada. Estraguei mesmo. Otária. Ha, ha, ha. Ha, ha. Olha só. Welcome to the jungle. Eu tô do lado da jungle, e você? Eu tô num pântano. Eu também tô num pântano. Não, é jungle ou é pântano? Que eu você tá tenho assim. Um pântano, eu falei, eu tô ah, meu Deus, lado. Eu teletransportei, tô perto de uma mesa também. De encantamento, tô mesmo perto de encantamento. É, eu também tava. Então eu vim para onde você tá. Você tá perto de uma ilha? Como assim? Tem várias ilhas. Tipo assim, um monte de água cercada por terra. Não, é o contrário. Ui, vou morrer! By myself. Você I morreu? Wanna be by myself. Acho que isso é um não. Ainda não. Obama self, Obama self, galera. Obama self. Morri. Obama tira selfie? Obama tira... Ai, caralho. Eu só fiz morrer nesse vídeo. Vou observar o Patrux só por causa disso. Observa o Patrux aí, o escalador de montanhas. Vai lá. Ó, dois Eu tava aí, Patrux. Eu sei, eu troquei de lugar com você, eu falei. Mas você não sabia que você tinha trocado de lugar comigo. Você falou que sim, eu falei que é. Entendeu? Não. Eu também não. Nós. É, não. É Toys. A rua é Toys. Não, na rua tem asfalto, velho, mas tudo bem. A rua é Toys. Opa, uma mesa de encantamento lá na frente, Patrux. Não, eu não quero mesa de encantamento. Ah, eu quero... Ah, tem o cara atrás ali, ó. Olha só que insano ali, ó. O cara é atrás de você ali, ó. Pode vir. Só vem, Lechão. Você é burro, né, Patrux? Você é muito burro. Pode vir, Lecão. Vem, Leco. Me ganca. Ah, meu Deus. Meu Deus, já era. Agora o cara morreu. Morreu? Você. Não, ainda não. Como é que você pode ganhar eu não, hein? E você tá com uma poção em si mesma? Foi impressão minha. Eu tô tentando me curar, não. Ele me deu veneno, eu tô me dando cura pra não morrer. Só que o veneno dele não acaba. Meu Deus do céu. Aperta E, né, o... Ah, tá. Aí, já acabou. Não, eu vi que acabou. Eu tava tomando veneno. Ainda tem uma TNT. Na fé em Cristo, Patrux. Tudo na fé em Cristo. Só tem eu e um cara vivo. Tem ah, você e mais... É, só tem você e mais um. Ah, meu Deus. Você tem que ir atrás dele, você não pode ficar parado. Você não vai se teletransportar pra ele. Eu sei, mas eu quero achar item. Eu não quero ir pra trás. Ah, ele tá bem longe. Ele tá naquele local que você tava, hein? Ele tá na mina? Não. Ah, tá. Sabe aí o local que você quase morreu? Sei. Então, todos. É, basicamente. Ah, meu Deus, você não vai teletransportar, ainda peguei o ferro dele. Ah, Lesk, se ferrou, tava craftando. Aqui não é pra craftar não, tá achando que isso aqui é Minecraft? Ele certo. Tá perto de você, Patrux. Se você for andar pra trás, não pra frente agora, anda pra trás. Decide! Aí, pra trás. Aqui? Não, pra trás. Pra trás, aí. Não, ih, olha, olha lá do direito, mata atrás. Eu vou pegar minha lava de volta. Olha pra trás! Meu Deus. Deixa ele vir. Só vem, Lecão. O Patrux foi inteligente agora, hein? Que orgulho. Que orgulho do Patrux. Mata ele, você tava quase matando... Como eu penso que eu não posso mais me impressionar? Eu me impressiono. Agora eu vou perguntar, eu vou parar e perguntar. Como que você morreu? Eu taquei a Enderpearl na árvore, só que em vez de eu spawnar na árvore, eu spawnei no bloco, na lateral da árvore e tomei meio coração de dano de queda. Galera, o vídeo vai ficando por aqui, porque foi uma bosta esse vídeo, né? Foi uma bosta! Se tiverem gostado, deixa o seu like, por favor, pra ajudar a Tia Monkeys. Eu só queria subir na árvore e ficar vivo. Eu só queria... Você é um bosta! Você é um bosta! Você fala do meu nariz, mas você é um bosta! Pelo menos meu nariz não é gigante. Não, pelo menos eu não sou uma bosta. Vai, tchau, galera! Mas...